Thank you.
É isso aí, galera. Mais uma vez aqui com vocês, Willy Benítez Jazz Quartet. Isso é uma realização do governo do estado, através da Fundação Cultural do Pará. E eu queria deixar um recado para vocês aqui sobre a pandemia. Falo para vocês do uso da máscara, uso de álcool em gel. Lavem bem as mãos, mantenham o distanciamento social. E se vocês puderem, fiquem em casa para contribuir para que essa curva aí seja cada vez menor e que ela desapareça de uma vez por todas. É isso aí, vamos de mais música instrumental.
Essa foi All of Me. Essa é uma realização do Governo do Estado, através da Fundação Cultural do Pará. Queria agradecer a todos que estão assistindo aí nas suas casas. É um prazer estar levando música instrumental até vocês.
No sax alto, Elias Coutinho. No teclado, Davi Benítez. No contrabaixo, Jonathan Gouveia. Eu sou o Willy Benítez e vamos de mais música instrumental para vocês, galera. Valeu! Thank you.
galera, só agradecendo aqui mais uma vez, Jonathan Gouveia no contrabaixo, Elias Coutinho no sax alto, Davi Benítez no piano, sou o Willy Benítez, esse é o Willy Benítez Jazz Quartet, isso é uma realização do governo do estado do Pará, através da Fundação Cultural do Pará, e o nosso recado de sempre, né, para a gente acabar com essa pandemia, uso de máscaras, uso de álcool em gel, lavem bem as mãos, mantenham o distanciamento social e, se puder, fique em casa. Até a próxima, galera!